walking up the street. Shouted to the driver, hey conductor, you must slow down, I think I see her. Please let me off this bus. Nadine, honey, is that you? Whoa, Nadine, honey, is that you? Every time I see you, you got something else to do. I saw her from the corner when she turned and doubled back and started walking toward a coffee-colored Cadillac, pushing through the crowd, trying to get to where she's at. Campaign, shouting like a southern diplomat. Nadine, is that you? Something else to do. Para você que acompanha a nossa programação, você sabe que nós mostramos tudo o que tem de melhor na nossa cidade. E quando a gente é bem cuidado, é bem tratado e quando o produto é excelente, nós voltamos com certeza. E por isso nós estamos aqui novamente na André Perini, estamos aqui na calçada do Parque Buracão. Na onde, Tremedeira? Na Pastelaria Retro Dogueria. E nós vamos mostrar para você o que tem de melhor em pastel na nossa cidade. E nós estamos aqui hoje para mostrar para você a nova administração. Num local maravilhoso, gostoso. Nós já estivemos aqui uma vez, saboreamos um pastel e voltamos porque o produto é de excelente qualidade e agora tem novidade. Sim, agora além dos pastéis também a gente tem o hot dog, self-service e a batata recheada também. Olha que coisa legal. Só para você ter uma ideia do que a gente está falando, quantos tipos de pastéis? Mais de 100 sabores, entre doces e salgados. Perfeito. Bom, o hot dog você vem e monta, né? Você tem os produtos ali, certos ingredientes que você monta da maneira que você quiser. Inclusive com a opção também de dois tipos de salsicha. Isso, temos a salsicha tradicional e a de frango também. Perfeito. Agora, a batata recheada também é uma coisa fantástica que você tem aqui com sabores também muito gostosos. Sim, temos. Temos mais de 30 sabores. Aí tem sabor que se o cliente não quer, quer montar a sua batata, ele pode escolher aquilo e nós montamos a batata para o cliente. Aí ele escolhe molho branco, molho vermelho, fica a critério do cliente. Olha, como eu disse para você, a Retro fica onde? Aqui na calçada do Parque Buracão. O pessoal vem fazer a sua caminhada, acaba ficando aqui, tomando uma água, se refrescando, levando um pastel para casa, levando um hot dog, levando uma batata. E um atendimento da sua família atendendo os clientes que aqui vêm, não é isso? Sim, aqui é a minha família atendendo a sua família. É tudo entre família aqui. Olha que coisa maravilhosa. Agora, para você que vir até aqui, você vai ver que você tem como olhar a maneira com que eles manuseiam o produto. Higiene acima de tudo, um carinho dispensado nos produtos que vocês fazem. Isso, a gente preza muito pela higiene do local, o alimento tudo de boa qualidade, é todo dia feito recheio, não é aquela coisa amanhecida. O que sobra a gente despreza e tudo é fresquinho mesmo. Nós chegamos aqui até mais cedo, para 7 horas está aberto, mas com tudo pronto. Bom, isso que é uma coisa legal também. Vocês abrem às 19 horas e vai até que horário? Até às 0 horas. Até às 0 horas. E se precisar, fica um pouquinho mais, né? Porque esses dias eu passei aqui mais de meia-noite, um e pouquinho da manhã, você estava aberto ainda. Sim, porque agora, como está calor, então, às vezes dá 9h30, 10 horas, a pessoa não quer fazer o seu pedido e comer em casa, quer sair aqui, é um ambiente gostoso, é fresco, é confortável, é onde o cliente vem, a gente fica até o horário que o cliente ficar, nós ficamos também. Uma coisa legal aqui é o carinho com que eles decoraram o ambiente, né? Primeiro por esse balcão aqui, que é uma coisa fantástica, né? Que é uma Kombi 1960 e alguma coisa, certo? E também a maneira com que vocês decoraram, né? Vocês passam aqui uma boa parte do tempo e querem passar esse carinho também para os clientes de vocês. Ah, com certeza. E aqui, como diz o nome, Retro. Retro quer dizer coisas antigas. Então a gente está priorizando muitas coisas antigas aqui. E tá um ambiente bem gostoso, bem agradável. Tem muito cliente que vem, pede para tirar foto. Até quem tá fazendo caminhada mesmo, pede para tá tirando foto, principalmente com os filhos, né? Aí eu tiro a foto e tá ficando bem bacana.
Ainda tem bastante coisinha para mudar. Olha, é uma coisa fantástica, viu? E o sabor aqui, a qualidade dos produtos, eu posso dizer para você, porque eu consumo os produtos aqui da Retro e convido você a vir conhecer. Inclusive, o Tremedeira diz que ele vem aqui e gosta de comer uma batata aqui. Que batata que ele gosta de comer aqui? Tremedeira é frango, queijo, bacon e catupiry com molho vermelho. Mais ou menos 1 quilo de batata. Mais ou menos 1 quilo, não dá conta não. Tremedeira, você come tudo ou não? Come, diz que come. Aí, ó. Mas é isso aí, ó. Vai encarar uma hoje? Ele quer uma também. Olha, é isso aí. Eu, da outra vez que eu vim aqui, e eu sempre que venho aqui, peço aquele pastel com carne, ovo cozido e azeitona. Tem? Tem. Acho que eu vou querer um desses também. Nós vamos preparar para você. Aí, que legal. Olha, eu convido você, gente, a vir aqui nesse lugar gostoso, agradável, ambiente familiar. A família vem para cá. É uma família para atender a sua família. E realmente, olha, se não valesse a pena, eu não estaria falando para você. Porque é uma coisa muito gostosa, viu? Aqui você encontra aquela Conte Cola gelada, aquela cerveja burguesa, sempre no ponto que você está querendo, porque aqui tem simplesmente o melhor para você, não é isso? Com certeza, com certeza. Bom, é isso aí, olha. Convido você a vir para cá, conhecer, então, a pastelaria Retrô e Dogueria, aonde você vem com seu filho, ele vai poder montar o cachorro quente, que com certeza, quando você faz aquilo para você, acaba ficando ainda mais gostoso. Ah, verdade. Igual tem cliente que vem, não quer nem cardápio. Fala assim, ah, eu quero um pastel, mas eu quero montar do meu jeito. É isso, aquilo, o outro faz? Faz, é a gosto do cliente. Aqui o cliente também é o chefe. Olha que coisa legal. Você liga pra cá, fala, ó, tô indo aí, deixa o meu prontinho a hora que eu chegar. Já vai estar pronto. Vai estar pronto. Se não quiser descer do carro também, a gente vai, a gente tira pedido, entrega pedido tudo no carro. Que às vezes chega cansado, toma um banho, tá de pijama e não quer descer. A gente atende, não tem problema nenhum. Olha isso aí, Retrô, o que tem melhor pra você. E eu convido você então, Tremedeira, vai saborear aí a sua batata recheada número 7. Esse é o número Tremedeira. Você quer saber o que Tremedeira come? É a batata número 7 recheada aqui da Retrô. E eu vou ficar então com aquele tradicional pastel com carne moída, ovo cozido, tô até com água na boca, e azeitona. Convido você que venha pra cá, fique ligado. Então você já sabe, aonde é que fica? Aqui no Parque Buracão, na rua André Perini, bem na calçadinha aqui do Buracão. Vem fazer a sua caminhada, para aqui ou simplesmente venha pra cá saborear o que tem de melhor de passar na nossa cidade. Obrigado, viu, pelo carinho e pela acolhida. Eu que agradeço, você está aqui pela segunda vez e virá muitas outras vezes. Gravando segunda, mas comendo várias e várias e várias. É isso aí. Nós estamos mostrando pra você então o melhor da pastelaria e também da dogueria aqui na nossa cidade. Retrô, esse é o endereço pra você. Fique ligado. Is that you? Whoa, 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 Nadine. Is that you? Every time I see you, you got something else to do. Something else to do.
around like a wayward summer breeze. Go, driver, go, go ahead, catch up for me, please. Moving through the traffic like a mounted cavalier, leaning out the taxi when they're trying to make a hit. Nadine, is that you? Wow, Nadine, is that you? Every time I see you, honey, you up to something new.